Adocica, meu amor, adocica. Ah, oh, pelo amor de Deus, gente. Tá cego, mano? Tô parado aqui. Você não tá vendo, não, Lambari? Você não tá vendo que eu tô vindo de lá? Tô vendo a contramão e me bate, tá o quê? Mas também nada de se esperar, né? Cara de tapado do caboclo. É Londres? Por quê? As ruas trocadas? Tá vendo a contramão aí? Lugar errado? É, porque eu sou muito rico, né? Eu não fico andando nessas caminhonetes velhas. Aí eu tô acostumada a andar em vários países. É, eu viajo muito, né? Aí tem uns bobos assim que de vez em quando eu lasco do carro deles aí pra eles ficarem ligeiros aí. Na verdade é isso. Toma aí pra você, ó. Sai do carro aí, ué. Não, obrigado. Valeu. Eu faço você correr daqui, isso mesmo. Eu faço você correr daqui, tá? O quê? Você quer me atropelar, rapaz? Pera aí. Vai ficar velho embora aqui. Hã? Você assinou tua sentença agora. E agora? Ah, agora que eu vi que tu estourou. E cara, agora? Nem vale a pena gastar bala comigo, mano. Não, já desce aí, não, já desce aí, Desce aí, cara, você tá me mexendo, cara. Aí, ó. Não sei pra que você quis tentar, ué. Minha Nossa Senhora, o que aconteceu aí? Acidente. Tá todo mundo bem aí? Tá todo mundo bem, foi acidente. Tá atirando nos é, outros. O cara passou aqui, meteu bala aqui, a gente foi desviar. Ele mesmo tá metendo bala, esse louco. É, ele mesmo, aquele foda, cara, né? Tem uns loucos aí que passa dando tiro em todo mundo, né? Sim, tem cada maluco, é, tipo, que eu vou falar a verdade, viu? Tipo cada esse aqui. Cada vez mais perigosa. Aí. Eita! Que isso, pô? Que susto, velho. Olha aí, cara! Entra no teu carro aí, bora pra teu carro! Vai! Abre aí! Monta aí! Vai! Vambora! Não vou nem bater no carro! Ah, mas que pilantra, cara! Deixa ele, vou só seguir ele devagarinho. Vai lá. Mas relaxa, vai devagarinho. Nossa! Vou até desligar o farol, apesar que tá de dia, né, mas... Olha que cara pilantra, cara. Então, você ajudando ele lá e o pera cara... Pera aí. Nossa, ele carro. Tá lascado, rapaz. Esse carro é teu, é? Esse do meu amigo lá, o brother. Largamos ele a pé. Vai que esse carro vem, então. O carro é bom. Vagabundo, devolve meu carro, rapaz. Desce aí, brother, vai. Vai, bora. Vada! Chumba ele de bala. Não, não quero matar aí não, cara. Ele tá lascado. Não vou matar aí não. Isso. Furei um. Furei. Aí. Mas eu vou assinar ele. Cuidado pra vir na nossa lata. Bora, rapaz. Carrinho do Mister. Furei outro. Você é brabo, Danilo, hein? Ah, pra estourar pneu, só beleza, velho. Eu tinha um inimigo aí que ele era borracha. Ó. Desce aí, pai. O cara tá querendo ainda, rapaz. Ele tá pedindo. Bora, rapaz. Desce. Você tá rindo? Por aí, mais um. Eu vou chorar. Bora, parou. Agora te mata. Já para, filho. Vou ter que pifar o carro, cara. Já para, irmão. Ah, caraca. Bora, vambora, mandinho. Bora, vai, pai. Vai, gente. Acabou, você é fim de linha. Desiste, vai. Desiste. Desce essa lata, velho. Você tá rindo, você vai ver. Tá. Deixa ele rindo, cara. Uma hora vai ter que parar. Agora parou. Não parou, cara. Furar o último, nossa, né? Você é brabo, hein? Pronto. Aí, ó. Agora. Bora, agora você pode descendo aí que você se lascou, viu? Toma. Vai prender, vai estar algemado aí, tá? Na situação aí. Tá até algemado. Tá, e aí, você tá de palhaçada, mexer, rapaz? O cara te ajudando na boa. Eu te lá, ajudando, você vai que você sofreu cara. Um acidente, você me faz uma dessa, rapaz? Então? O cara...
O cara me ajudando. O cara te ajudando na boa. Cheguei lá pra dar um suporte. Aí vai lá e rouba o carro do cara. Se não fosse eu lá pra dar uma ajuda. Pai, que você, eu achei que você tinha se machucado. Tava entranhado lá no meio das ferragens. Desci pra ajudar. Aí me rouba. Então, vai ser bonzinho. O cara faz uma sacanagem dessa. É, mas no mundo de hoje em dia é desse jeito mesmo, a cavuqueira, viu? Então, vou te passar um conselho pra você aqui que os meus antecessores que me falou. Não, é, seja bom com os outros, mas também não seja um bobo com os outros. O que que quis dizer? Ah, esses mudão, essas caras de boba. Toma! Nossa, que ódio, meu! Que aí, ódio, ó, meu! Mereceu! Que ódio, meu! O cara tá rachando, velho. E aí, você morreu, é? Ano morto aí, morreu, pô. Cara? O cara morreu, cara. Pior que esse cara até que ele é gente boa, ele. Gostei dele, ele leva na brincadeira, né? Mas tomou um morrinho, o morrinho já caiu, tomou, aí tava. Já... Tava com fio de vida, cara. Tava na minha. É, vambora, então vou carregar você. Bora. Você vai ficar no meu colo aí. Acabou com o meu carro, que... cara. Você é um pilantra, cara. Olha aí, você me obrigou a arrebentar. Não fui eu que tirei nele, não. Não, pera aí. Não, tá pedindo mais. Travar meu carro, né? Ah, é, vai que algum louco. Ah, vai, né? Que algum louco aí. Não, ô Mio, acho que eu vou chamar o mecânico. Pera aí. Deixa eu pegar minha gema de volta, né? O cara não presta? Tá aí, né? Lá. O que é? Toma! Que isso? Que isso? Que foi isso, cara? Por que o policial me atropelou, cara? Não fiz nada. Você tá rindo, né, seu pilantra bobado? Ô, cara, o arco mecânico chegar aqui, você faz ele arrumar, só que aí você fala que eu morri, aí depois eu pago. Fala que você tem dinheiro, não. Foi o mecânico que mandou. Falou, ah, o cara aqui que pediu, mas ele foi atropelado aí. Então deixa na conta aí, na conta em haver aí. Fala isso pra ele, viu? Pode. Chama o ADM aí, cara, pra nós. Ele fala que o polícia atropelou. Chamar. Aí. Fala aí pra reviver nós aí. Fica esperando um médico. É um atendimento péssimo, né? O atendimento já tá péssimo da polícia. Tá um atendimento péssimo da ambulância. É, então. Aí, ó. Aí, ó. Levantaram eu, ó. Aí, o DM tá também. Gente boa. Será que ele vai levantar o Cabral aqui? Aí, valeu, ó. Aí, valeu, DM, valeu. E você, cara? Você cara tu aí de vendedor de pamonha, hein? Pior que parece mesmo. Ah, eu vou fazer o carro foi esse que bateu? O carro foi a polícia que bateu no meu carro, cara. Foi. Rebentou, cara. A polícia passou tava, aqui, cara. Tava eu aqui com a caminhonete. Tava eu com o chineludo aqui, ó. Aí bateu. Aí, obrigada, Dev. Aí bateu no carro, nós dois tava sem cinto. Aí nós dois morreu. É. Não, deixa eu falar pra vocês. Vocês não querem ser meu segurança, não? Opa, claro. Eu tô precisando. É porque eu sou empresário. E aí eu tô precisando mortar umas pendências aí. E é uns caboclos meio encardidos, sabe? A hora que eu cobro ele, ele quer sair na pilandragem comigo. E eu já tô ficando velho, cara. Aguento mais bater em frouxo da chapulete. Então eu preciso de um segurança aí, só pra impor o medo nele, que eu não quero sujar minhas mãos. Pô, mas tu vai ter de segurança aqui o vendedor de pamonha, cara. Os caras vão levar. Você taca pamonha na cabeça dele. Vem cá. Vambora. Aguenta aí que eu tenho que reiniciar aqui. Ixi. Ih, o cara fechou sumiu. O jogo? Aí, pelo menos arrumaram o teu carro. É, vamos esperar ele aqui, né? Cara louco. Cara, tá roubando, tá tomando tiro, tá rachando o bico, é desse que eu gosto. Cara, você quer fazer uma armadilha pra ladrão? Fica olhando. Destravei meu carro, chega aí. Fica vendo aqueles caras vindo ali roubar, ó. Vai tomar tiro, ó. Ó lá, ó. Olha lá o bonitão, ó. Só uma. Gostou? Você vai ficar roubando os outros, rapaz? Ficar roubando isso, os caras aí? Quer roubar? Eu tô vendo se o carro abre, mano. Você tá na maçaneta aí? A cabeça tá doendo, mano. Aqui não é caçador de ladrão aqui, pai. Ladrão não passa. Acabei de chegar aqui, mano. Sou da Coreia, mano. Acabei de chegar aqui, mano. Você é do BTS? Eu sabia que era crime, mano. Agora ficou avisado aí, ui. Ah, obrigado pelo aviso, mano. Tá precisando meter uma bala na minha cabeça. Não, se você tá falando aí, você tá vivo.
Aí, ele aí, ó. Aí, ele aí, voltou. Vambora, o cara tu pegou aqui, ó. Não, que susto, velho. Prende esse cara aí, mano. Prende esse cara aí, polícia. Vagabundo! Vagabundo! Que susto, acabou, cara! A vida também, cara, né? Eu me arrebentei com ele no susto, cara! Que susto! Que é isso? Mal, vai, que é isso? A outra! Essa cidade tá maluca, cara! Ó o mecânico! Que houve com esse presunto aqui? Ó o mecânico! Ó o mecânico! O carro aí foi consertado já, rapaz! Ah, entendi. Ele tá curtindo a minha foto, mano. Que isso? Esse aqui tu picou, melhor, aí, ó. Esse aí tu picou aí, depois chama o mecânico, o médico pra ele. Tu piquei, né, mano? Tu piquei na tua arma sem querer, né? Esse daí, né? Tu picou, hein? Tu piquei na teu 38, mano. Sem querer. O povo da cidade tá tudo gente boa hoje. Cadê o chineludo? Monta aí, chineludo. Tem que trupicar em todo mundo, mano. Falou pra vocês. Falou, mecânico. Vambora, qual que é teu nome aí, o teu? Ah, o chineludo ali. O teu nome é qual, você aqui? Ah, chama aí de Mate Boy. Já tá... Bora, vendedor de pamonha. Mate Boy é teu nome? Ah, pô. Pelo amor de Deus. Churumela. Mate Boy é marca de ração de pet, rapaz, de cachorro, rapaz. Vou te chamar... Nome. Vou te chamar de... Cabecinha de tampa de piscina. Vambora. Arrumei uns loucos, pô, pra andar comigo. Ué, cadê o chineludo? Ele bateu. O bicho é lerdo, a polícia, pô. Ele, não, ele pegou a VTR. Quê? Ele pegou a viatura. Ô, oh, rapaz, não. Vocês querem na viatura? Vou na viatura aí, quatro portas. É mais fácil, mais fácil. Travar meu carro. Aí, vai que algum louco. Onde você achou essa viatura, pô? tava de cabeça pra baixo ali, deu uma porrada nele. Ela. Ó, dá pra falar o meu trem pra vocês aqui. Eu quero pegar o povo que trabalha lá de algodão, rapaz. Porque o rapaz lá me mexeu, sabe? Eu tenho uma confusão com ele lá. Um rapaz lá que tava lá esse dia. E ele trabalha lá pra mexer com o trator, sabe? Ah, é mesmo? Só seguir. Fala, seu policial. Cumprimentando a polícia, esse cara tá mexendo. Nossa senhora. Eita! O piloto nosso tá bom. Ah, não me flerta não, viu? O que é isso? Que eu vi disso, mas tem cada louco, eu falo a verdade, deve ser desempregado isso daí. Fala comigo! Oh! Ei, cara. Tá querendo entrar? Desce aí, dá um pau nele, carro... vai, desce aí, dá um pau nele. Tá entrando no carro dos outros assim, fala nada. Desce aí, ô bigodinho. Agradecido. Toma! Ó! Oh, dá um pau nele aí! Não, calma aí. Dá um pau nele. É, mas precisa trocar. Deixa ele entrar na caminhonete, não! Aí, pega aí, pega aí! Pega aí, deixa ele pegar a caminhonete, não! Deixa ele pegar a caminhonete, não! Boa! Dá um pau nele, dá um pau nele! Dá um pau nele, isso! Vamos atrás! Moe ele na labuzagem, pega ele, rapaz, não deixa, não! Pega ele, rapaz, pega ele, rapaz! Pega ele, moe ele no pau aí! Ah, o chineludo já tá com machado na mão, ó. Ih, viu? Toma! Tá bom. Já era. Toma! Toma! Ai, ai, eu não, rapaz. Não, foi você não. Toma! Debulha! Que isso? Ó, que isso, rapaz? Olha o cara batendo na cesta, chineludo. Ah, é? Pera. Aí, ô, calma, dá calma. Aê! É, resolvido. Caraca! É o que nós faz com o rapaz. Tá bom, rapaz. Chutando a viatura, vambora. Vambora, agora vai ter que cortar, vai ter que andar, hein? Que os caras loucos, pô. Pelo amor de Deus. O mecânico tá ali, já pede um conserto. Mecânico? Mecânico? Ô, mecânico. Tem policial paisano aqui, a gente tá com essa urgência, né? A gente tá sem roupa. E pegamos essa viatura aqui, que foi a última, porque acabaram de fazer uma retirada de todos os policiais da cidade, situação de emergência. Você consegue arrumar pra nós a nossa vida, nosso carro? Ô mecânico, responde. Ih, tiroteio. Ô rapaz, é um tiroteio. Aí, rapaz. Vai arrumar.
Encosta aí, pô. Vai arrumando pra nós aí, ó. Aí, a polícia aqui, ó. Deixa eu ver o que que tá rolando. Eita, que é essas balas aqui, pô? O pau tá atorando, hein? Olha lá, olha lá. Ó, o rapaz com a mulher, pai. É que eu vou matar um. Ih, a mulher matou o rapaz. Quem será mais? Será que eu consigo pegá-la daqui? É muito longe. Se pegasse ia ser engraçado, pô. Vamos voltar pra lá, vamos voltar pra lá. Às vezes dá pra fazer alguma coisa ali. Eu tô com pouca bala, velho. Ô, tá tendo. Deixa aí no pilote aí. Tá rolando tiro aí, mano. Tá rolando tiro, tá. E aí, vai com Deus aí, hein? Obrigado. Valeu. Bom serviço aí pra vocês. Obrigado, Polícia Militar, valeu. Agradece aí. Agradece. Vocês esquentam tá com a viatura chiando lá dentro do tiro, sei lá. Eles vão pegar bala, cara. É o bagulho. Eu tô sem arma. Não, eu vou passar rasgando. Qual é, bobo? Aí, não, aí, não ó. Pega, não. Ferrou, já era. É bom que eu boto eles pra correr, ó. Bota eles pra correr, ó. Cadê? Embaixo. Cadê? Tem mais ninguém, parece? Eles já correram. Correram, tá vendo? Eu tô com pouca bala de arma, deixa eu achar um bobo aqui. Aí. Faz a contenção aí. Aí, ó. Toma aí. Foi morto, né, bobão? Tem mais um ali. Cuidado, eu tomar um tiro aqui, você te pega. Ai, cara! Ai! Mais um deles vivo. Tá merda! Não, cara, rouba a viatura e passa em cima, vai! Vai! Aí, vou tomando uma torre na linha baiana. Boa! Ai, monta. Boa! Ele tá atrás desse bagulho. Ali, ele, ó. Não dá pra passar rasgadão. Não, pera aí, dá um jeito de entrar aí dentro aí. Não dá pra entrar ali não. Não dá, só a pé. Sério? Ah, mas eu consegui roubar ele. As balas eu peguei aqui, apareceu aqui. Aí. Aí, passa em cima. Ai. Pra parar do crime! Aí, o outro, cara. Passa em cima do outro, cara. Corre. Meu Deus do céu. Que isso, cara? Nossa senhora, velho! Matou o certo! Não, esqueci de botar o... Sai daí, cara! Sai daí, vai te matar! Calma aí, o cara tá lá do outro lado. O cara tá... Aí o cara e a mulher em cima aí, rapaz! Sai daí, rapaz! Sai daí, rapaz! Não deu. Já era. Eles estão achando que nós é bandido também, né? Nem sabe o que tá acontecendo. vamos assistir de camarote. Cara, eu falar pra você que eu ainda saí ganhando, né? Sabe por quê? Eu roubei o cara ali, mesmo morto, as coisas dele vêm pra mim. Eu tô cheio de bala aqui, certeza. Já chega a ambulância. Boa berreza. Que isso? Tudo pateta, velho. Meu Deus do céu, mesmo nós morrendo, nós rachamos o bico.